starting! Pela vanguarda! Por Meridiana! Ainda bem que acabou. Obrigado pela ajuda. Vem cá para podermos conversar. Vá lá, que estás à espera? Boa, isto dá-me jeito. O que foi? Não queres falar? O que é que fazes aqui sozinho? Onde estão os teus homens? Não vou arriscar as vidas deles. Não me importo de me sacrificar, são inútil. Mas eles não. Lamento ter-te envolvido nisto. Não te preocupes. Isto é um dia normal para mim. Sabes, eliminar máquinas, perseguir assassinos... Pois, nem quero ver um dos teus piores dias. Pronto para começar? Diz-me exatamente o que aconteceu à Ursa. Começa pelo princípio. Ninguém sabe ao certo. Ela saiu a meio de uma noite com alguns dos seus melhores homens. Os melhores homens dela? Mas não te levou? Não. Eu estava a beber muito. Deve ter pensado... Raios, não sei. Que eu não seria capaz. Encontraram os cadáveres deles no dia seguinte e... também os dos cobardes dos Carja das Sombras. Foi uma emboscada. Os Carja das Sombras são cruéis. Foram tão bárbaros que não pudemos fazer um enterro normal. Lamento, Erend. Pois, bem... quando eu encontrar os responsáveis, também irão lamentar. Não fazes ideia porque é que ela saiu assim a meio da noite? Não. Mas deve ter sido urgente. Uma mensagem, uma nova ameaça dos Carja das Sombras. Não faço ideia. Por que é que os Carja das Sombras fariam isto? Porque eles odeiam-nos. Principalmente a Ersa. Ela colaborou com o Avad para expulsá-los de Meridiana. Estavam a tentar recuperar há 2 anos, mas... finalmente conseguiram vingar-se dela. Tens a certeza de que estás bem? Ora, estou sóbrio, então... não. Bem, fico feliz por estares pelo menos sóbrio. Não te habitues a isso. Muito bem. Mostra-me o lugar onde morreu a Ursa e farei o que puder. Vamos, segue-me. Disse que achou uma imagem da minha sósia num dispositivo antigo. Se ela for minha mãe, por que razão haveria sinais dela aqui fora?
tão longe da terra dos Nora. Não faz sentido. Quem é ela? Ela chama-se Elizabeth Sobeck. Tu a espiar pelo meu foco novamente. Bem, continua. O que é que sabes sobre ela? Mantém o teu rumo atual e, menos de nada, irás conhecê-la tão bem quanto eu. Talvez morrer. Mas cuidado. O fim do Criador está cheio de soldados no Eclipse. Para te ajudar a lidar com eles, deixa um equipamento útil mesmo à porta das ruínas. O teu foco irá mostrar-te um local. Quem é ele? Como é que sabe estas coisas? Ele disse Elizabeth Sobeck. Que raio de nome é esse? Usados como guardas. O Eclipse e as máquinas corrompidas encontraram uma família feliz. Fascinante, se nós estivessem à minha procura. Eclipse, tal como ele disse. Thank you.
sempre disse. Desapareceram. Deixa-os fugir. Enquanto podem. Deem a volta! Aquela Nora está por cima de nós. Todas estas ruínas. Temos um problema. Que fazemos ancestrais aqui?